aqui para te apresentar o Imóvel Fácil, o maior pacote de vantagens que o mercado imobiliário já viu. Você vai morar no imóvel dos seus sonhos e ganhar inúmeras facilidades como essas. Bônus de até 30 mil em prêmios para investir no apartamento ou na negociação. O imóvel é 100% financiado. Você usa o FGTS e financia em até 420 meses. A aprovação do crédito é imediata. Aceitamos o seu carro ou imóvel na negociação. Mudança paga, despachante no valor de R$ 2.000 ou condomínio pago por 6 meses. O seu novo lar pode ser o Le Jardin, Van Residence Club, Ideale ou UpLife. Gente, tá muito fácil realizar o sonho de morar num imóvel com a qualidade Living ou Cirela. Então não perca mais tempo. Aproveite logo o maior pacote de vantagens que o mercado imobiliário já viu. Visite os estandes de vendas hoje mesmo.